Para você ligado pro nosso canal, seja muito bem-vindo, galera. DJ Magno Games Retro, um canal que fala sobre anos 80 e anos 90 para vocês, gente. Hoje o Top 30 é com imenso prazer no coração que estamos chegando na 15ª colocação, rapaziada. É a metade do Top 30, já foi pro espeto. Estamos na metade do Top 30, vamos ter agora, de hoje em diante, 15 vídeos restantes para Arcade, Mami, 15 vídeos restantes para Mega Drive e 15 vídeos restantes para Nintendo 8-bits. No total de 15, 30, 45 vídeos finais, a maratona é grande ainda, gente. E hoje vamos falar de um grande game aí do Arcade, Trash Rally, gente. Grande game dos anos 90 aí, gente, joguinho de corrida muito legal. Visão de cima, onde você vê o seu carro da parte de cima. É um jogo muito bacana, merece o nosso respaldo. É um jogo desenvolvido pela Alpha, né, que é uma empresa que desenvolveu esse game para as plataformas Neo Geo Arcade, gente. Compilação muito legal também para quem tinha o game, o Neo Geo CD. Se não me falo a memória, esse game também tinha para Neo Geo CD, galera. Para os consoles da Neo Geo, gente. Ou era CD, ou era aquele cartuchão lá de 250 MB poderoso, 350 MB, se não me falo a memória. Galera, jogo muito bacana, onde você precisa atingir o tempo passando pelo seu checkpoint e adentrando ali a primeira colocação, para que você consiga passar para a próxima fase. Trash Rally é um jogo que se passa pelo mundo todo. Estamos agora numa pista gelada, não olhei no começo ali, muita neve, mas sei que você passa pela África, vários países do eixo europeu e africano, gente. Parabéns, chegamos ao primeiro lugar. Ah, o Safari da Quênia agora, eu não vi onde foi o primeiro, mas agora vamos para a Quênia, gente, na África. Jogo bacana, confesso pra vocês que não torrei ficha nesse game, acabei conhecendo esse game no meu catadão do Top 30. E a nossa equipe aí falou, vamos colocar um joguinho de corrida do Mami Arcade, né, galera? Vamos colocar um joguinho pra rapaziada aí do Mami Arcade, optamos aí por Trash Rally. Tinha outros jogos ali, que nem o 18 Miglia, nós ia colocar também, mas o Trash Rally foi muito legal. Olha que da hora, gente, muito legal. Game muito bacana, vale a pena nosso... Como falo sempre, nosso respaldo, nosso respeito. Jogo muito bacana, vale a pena vocês conferirem. Altas derrapagens aí, muito bacana mesmo, olha só. Obstáculos, pneus ali na lateral. E o tempo comendo solto, tem que correr antes que o tempo zere, pra não chegar ao checkpoint, ó. Vai no estágio, vamos para a última volta, são 3 voltas. Detonação total aqui, rapaziada. S fechado. Mais um super detonado pra vocês no nosso Top 30. Não é o programa detonado, é o Top 30. Mas não deixa de ser um detonadaço pra vocês. Maravilha, pista concluída. Parabéns. Passamos pelo Quênia. E vamos aonde agora? Vamos para Acrópolis, na Grécia. Gente, muito legal. Você passa por diversas partes do mundo. Vamos lá. Gráfico realmente empolgante para a década de 90. Jogo, eu não vi ele se é de 91, 93. Mas é um jogo que realmente merece, como falei para vocês, nossa atenção. Jogo de 1991, rapaziada. Acabei de filtrar a informação. Jogo de 1991. Desenvolvido aí pela Alpha Games Studios aí, gente. Jogo muito legal. Desenvolvido para as plataformas o Neo Geo. E conseguiu sua compilação para o Neo Geo Arcade, para as plataformas Arcade. E hoje desenvolvemos ele para vocês. Mostramos ele com o nosso poderoso emulador Mami Arcade. Vamos agora para Mill Lakes, na Finlândia, gente. A Hunters Lakes, na Finlândia, vamos lá. Pista bonita também, muito legal. Altas rampadas aqui, olha. Olha só quanta rampada, gente, ó. E deixando nossos adversários para trás. Agora tem uma curva fechadona aqui, ó. Tem que ser na derrapagem. Tem o primeiro colocado.
passar já esse cozido e vamos já adentrar a primeira, nossa primeira colocação. Não, ele não era o primeiro, ele era o, nós estamos em segundo ainda. Acho que o vermelhinho ali é o primeiro colocado. Vamos ver se consegue passar ele, vamos ver se vale posição esse maluco aí. Também não é ele não, estamos em segundo lugar ainda. Agora valeu a primeira colocação. Faz no estágio aí. Estamos na quarta volta, rapaziada. Vamos que vamos no top 30 aí, rapaziada. Obrigado, rapaziada. DJ Magno, equipe DJ Magno Retro, só tenho a agradecer a vocês pelo carinho e o prestígio aí que vocês têm nos dado aí no nosso top 30, galera. Aê, mais um primeiro lugar pra gente garantido. Vamos pra onde agora? Vamos para Rake na Inglaterra. Olha que bonito esse balão caindo aí, ó. Vamos nessa, vamos nessa. Bem que podia ter uma pista no Brasil, né? Vamos ver se vai ter uma pista no Brasil. Acho que não tem, é só mais no eixo Europa-África, se não me falha a memória. Treinei bastante jogo porque eu apanhei um monte, cara. No começo dava com a cara aqui nas paredes direto. Agora peguei a manha. Ó, o cara rodou, tava que nem eu de um tempo atrás jogando aí, ó. Aí o monomotor, o aviãozinho fazendo traçado com a gente aí, ó. Pô, aqui é o porcão, cacetei o cara ali agora, ó. Musiquinha empolgante, sonzinho legal, muito bacana para o game da época aí de 91. Vale a pena curtir com certeza, rapaziada. Para a terceira volta, gente. São cinco voltas da pista, hein? Cinco voltas. Aproveitando o ensejo, deixar um abraço para os assinantes do canal, nossos queridos parceiros e os assinantes. Um grande abraço para o Bruno Miguel de Portugal. Grande Bruno Miguel, sempre nos prestigiando. Grande abraço, Bruno Miguel, lá de Portugal, gente. É, o cara é... O cara é importado, é de fora. Fliperama 78, grande parceiro Fliperama 78. Flipper, você mora no meu coração, grande abraço. Temos também aí o Joacil Brito. Grande abraço pro Joacil Brito aí. Temos também o Valber Palmieri. Valber Palmieri aí nos prestigiando também com os seus likes, seus comentários. São os nossos assinantes que sempre estão com a gente aí nos prestigiando. Vale a pena conferir também. Deixar um abraço também forte aí pro El Sendero de Nakogaro, rapaziada. Grande amigo meu, El Sendero, o espanhol El Sendero. Também nos prestigiando, Emerson Lino. Emerson Lino sempre com grandes comentários também. Grande abraço pro Emerson Lino. Márcio Rossi dos Santos, um abraço, Márcio. Você é o cara, hein? Você é o cara que tá em todas, hein? Olha, não me fure. Não vai furar os vídeos, seus comentários são muito legal, cara. São muito, muito importantes pra gente. Também o Adriano, o Adriano RS, grande abraço pro Adriano RS também, sempre firme com a gente, entre outros assinantes, como eu sempre friso aqui, se eu ficar falando, vou ficar até amanhã falando entre os nossos assinantes do canal, sem vocês, a DJ Mag Games Retro não é ninguém, galera. Vamos pra próxima pista, rapaziada, nem olhei que pista era essa, porra, o DJ Mag passou batido, não falou, tava falando o nome dos nossos queridos assinantes do canal aí, gente, temos só a agradecer. Grande abraço no coração de vocês, sem vocês, pode ter certeza que eu, a minha equipe, aí, o Halo Extreme, fazendo aí o Nem Tão Retrô também, aí postando aí GTA V, galera. Pô, não vamos ficar bravo com o DJ Magno. GTA V não é um jogo anos 80, 90, mas ele tem o programa dele com a gente, o Nem Tão Retrô. GTA V não é nada retrô, mas tá fazendo pra vocês GTA V, pra quem quiser conhecer novos jogos. Fez o Nem Tão Retrô aí de Need for Speed Hot Pursuit 2 do PlayStation 2, muito bacana o vídeo do... Halo Extreme também, parceiraço, um abraço pro Halo Extreme, nos prestigiando aqui no nosso, no meu, no seu, no nosso, a nossa DJ Magno Games Retro, rapaziada. Mais um ano de sucesso com vocês, firme e forte, tamo junto, rapaziada, é o que eu falo aí, tamo junto, meus queridos. Olha como essa pista é foda, galera, muita curva pra tudo que é lado, e o monomotor só filtrando ali, ó, só filtrandinho.
finalizar essa pista. São seis. Nossa, seis voltas, cara. Achei que era cinco também. Tava seco ele já tirando o pezinho do acelerador, mas tem mais uma volta ainda. Mais uma volta ainda, ó. Nossa, me perdi aqui agora. Nossa, atropelou um elefante. Puta que pariu, velho. O Ibama da África aí vai me multar agora. Vou perder o título, hein. Ibama da África foi foda, mas tudo bem, né. Nem sei o nome lá da... do Gary Gary dos caras lá, mas porra, detonei um paquiderme ali agora. Porra, helicóptero aqui agora, hein, rapaziada. Helicópterozinho aqui, hein. Fechou, galera. Aí, ó. Maravilha, rapaziada. Era Dakar, Paris-Dakar, rapaziada. Show de bola. Rapaziada, tá aí pra vocês, então, o final do game pra vocês aí. Trash Rally, grande game. Fiquei falando aí dos assinantes. Acabei deixando de narrar algumas partes. Peço desculpa pra vocês. Mas, tamo aí mostrando o que tem de melhor. Trash Rally, grande jogo de 1991. Joguinho de corrida no estilo rally, muito bacana, visão de cima. Jogo que merece, como sempre falo, nosso respaldo, nosso respeito aí, vale a pena conferir. Ah, vai ter os marmanjão e os beberrão de cerveja, vai dizer, ah, jogo pai do caralho, vai tomar tudo no nariz, né, rapaziada? Puta que pariu, né? Falar mal de um joguinho desse aí, quero ver esses marmanjão jogando Forza, jogando Gran Turismo. Pega esse aqui pra detonar, vamos só dar com a cara na parede. Então não vamos falar mal, né, rapaziada? Tá aí o final do game pra vocês aí, Trash Rally, como falei, jogo de 1991 aí. Jogo das plataformas Neo Geo, desenvolvido para o arcade. Logo, logo, em breve pra vocês, a continuação do nosso detonado de Resident Evil 2. Cenário B com Claire, deixa eu tomar, tô tomando meu cardenal aqui, senão vou ter muito pesadelo com o tirante lá com o Mr. X. Mas logo, logo o final pra vocês dessa saga, Super Mario Bros. 3 também, do GBA, do Game Boy Advance, entre outros detonados que estão sendo feitos pra vocês aí. No final do game também o banner com... os parceiros do canal, visite os parceiros do canal aí no final do banner, no final do game o banner, com os parceiros Locodroid, Tutonet, Night Dark Gamer, entre outros parceiraços do canal aí, firme e forte com a gente aqui na DJ Magno, Games Retro, Fliperama 78 também, mexendo com suas máquinas de flipper, é os parceiraços do canal, rapaziada. Maravilha, rapaziada, então vou ficar por aqui nesse vídeo com vocês aí, ficando por aqui, até a próxima, logo logo mais Top 30 pra vocês, Nintendo 8-bits, Mega Drive e a continuação do arcade desse maravilhoso game aí. Muito obrigado por jogar o jogo da Alpha Games, gente, para Neo Geo e Arcade. DJ Magno fica por aqui nesse vídeo, um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e como sempre aí, gente, tamo junto, hein, não se esqueça, tamo junto, até a próxima.